Oi, meus amores, tudo bem? Segundona aí com a gente. Acabamos de passar por uma semana aí cheia de festas e comidas, né, Anderson? E vamos começar aí uma outra temática essa semana. Do que será que vamos falar? E aí, curiosos? A prota curiosa? Nem tanto, né? Porque a prota sabe do que a gente vai falar aqui. Inclusive, estudou bastante para poder explicar aí o conteúdo para vocês. Vamos lá, gente? Vamos sim falar da nossa aula de número 105, as profissões. Nossa aula de número 105, hoje, né? Dia 28 do mês 6 de 2021, o nosso mês aí já chegando ao finalzinho. Nossa área de conhecimento interdisciplinar, linguagens. E aí, já deram aquele like bonito para a gente? Já foram aqui em cima se inscrever no canal da Seduc? Vamos lá, gente, né? Dá essa moral aí. E fazer mais o que que tem que fazer? Colocar o comentário aqui embaixo, né? Não esqueça de se identificar, dizer o nome de vocês, a escola, né? Se quiserem, coloque o nome do professor de vocês aí também, tá? Para que a gente possa saber, né, quem é que está nos acompanhando de fato, poder agradecer aí a participação de vocês. E como vocês já viram aí, a nossa temática da semana será o quê? As profissões. E vocês, o que será que a gente vai falar aí sobre as profissões, né? Primeiro vamos começar aí com nossa aula de linguagem e hoje, durante o dia, sobre as nossas duas aulas, vamos falar aí sobre as profissões, e elas estarão presentes aí em nossas atividades, né, dessa semana, assim como todas as outras semanas, trabalhamos com temáticas. Vamos lá? Vamos! Nossa, eita, 105 já! Parece que foi 11, né, que comemoramos a aula assim. Que coisa! Bom, antes de começar, de fato, a falar sobre as profissões, vamos falar sobre uma coisa muito interessante aqui, né? Na nossa área de linguagem, mas não se preocupe, vamos chegar lá nas profissões. Vamos só dar uma aquecida nos motores, vamos aquecer aí agora, Anderson. Você sabe, gente, o que é uma lista? Sabe? Sabe, Anderson? Sabe. Vocês já viram, escreveram, leram alguma lista? Já? Já viu alguém escrevendo uma lista? Olha só para essa imagem aí. Tem um, dois, três, quatro. Será que se trata de uma lista aí? Quais são as características? Para que serve de fato? A gente escreve uma lista para deixar um bilhete? A gente leva a lista para algum lugar? Todos nós podemos escrever uma lista. Existe só um tipo de lista, existem vários tipos de lista. E aí, o que sabemos sobre elas, né? Vocês acham, né, que as pessoas escreveram essas listas para quê? Quando a gente escreve uma lista, a gente escreve uma lista para quê, de fato, né? Para nada, é só para fazer uma anotação, é para deixar um recado. Bom, elas servem de fato para quê? Para que serve essa lista, né? Por que que eu vou utilizar? Eu posso escrever uma lista para mim, ou tenho que necessariamente escrever uma lista para uma outra pessoa, para Anderson, por exemplo, né? Bom, e aí a gente vai pensar, né, para que elas servem de fato. Que tipos de listas vocês conhecem? A gente já dá um spoiler, né, que a gente já sabe aí pela pergunta que lista não existe só um tipo, existe mais de um tipo de lista, né? Então, existem listas aí para várias coisas que, inclusive, vamos conversar aqui com vocês, né, sobre esses vários tipos. Diariamente, né, escrevemos e lemos listas de compras, de mercado, de convidados para um aniversário ou de atividades que temos programadas para o dia, dentre outros. Inclusive, aí na sala de vocês, né, quando vocês estavam, né, em aulas presenciais antes da pandemia, acredito eu que existiu a lista de chamada. A professora ou o professor de vocês tinha uma lista e ela ia o quê? Pelo nome. E esse nome ele estava o quê? Em ordem alfabética, de O, A, A, Z, O, tinha lá A, B, C, D, e ele ia com todas as letras do alfabeto. E aí era o quê? Organizado, né? Direitinho, era uma lista organizada. Por quê? Para você saber, ah, tá, eu vou chamar Anderson. Vou procurar o nome de Anderson ali na lista para saber se ele, para colocar presença ou falta. Anderson vem antes ou depois de Maria? Vem antes, porque no alfabeto A vem antes ou depois do M?
vem antes. Então, isso é o que é a ordem alfabética, não é isso? Então, se eu vou fazer uma lista de compras, eu preciso colocar os produtos em ordem alfabética? Só se eu quiser, na verdade, deixar ele muito mais organizado. Mas, por exemplo, a lista de compras em um mercado, eu posso colocar ela o quê? Por seção. Tudo que é da parte de bebida, eu coloco junto. Tudo que é material de limpeza, eu coloco junto. Tudo que é material perecível, eu vou colocar junto da parte de frios. E assim eu vou separar a minha lista. Uma lista de alunos, é ideal que ela esteja o quê? Ela esteja em ordem alfabética, porque o que é uma lista com 30 alunos, com 25 alunos, 35 alunos, e eu preciso saber, né, a ordem que ela está. E se eu separo, né, como a prova falou, uma lista de compras, eu também, tipo, eu falo cotonete. Eu vou procurar cotonete na seção de na lista, na parte de bebidas? Não. Eu vou procurar o quê? Na parte de material de limpeza, de higiene pessoal. Não é isso? Então fica tudo mais fácil quando a gente também organiza a nossa lista, tá? Bom, lista é um texto que usamos para organizar atividades do nosso dia a dia, né? Em uma lista escrevemos nomes de pessoas, como a Pro falou aí, né? Sobre a lista de alunos de uma sala. Colocamos nomes de lugares, de compras, fazemos listas de compras, de objetos. Vamos fazer o aniversário de Anderson. Você vai fazer o aniversário e eu quero fazer uma lista, né, das coisas que a gente precisa comprar para organizar o aniversário de Anderson. Então, é uma lista de objetos. Lista de animais de zoológico, por exemplo, animais que eu conheço. Então, eu posso fazer lista de quase tudo. Bom, eu vou fazer lista de animais: abelha, aranha, né? Camelo, elefante, foca, galo, lobo. Lista de frutas, né? Abacate, abacaxi, banana, cereja, figo, goiaba, jabuticaba. Lista de compras: arroz, bife, pão, risoto, bolo, feijoada e pastel. Presta atenção aqui nesse slide. Ó, qual o primeiro nome da lista dos animais? Abelha. Abelha começa com a letra A. Olha só, depois do que? Aranha, que também começa com a letra A. Percebam que essas três listas aqui, elas estão em ordem alfabética, não é isso? A e A. Mas o próximo, se as duas começam com A, eu posso colocar ela em qualquer ordem, não. Na ordem alfabética acontece o seguinte, tá? Se a palavra começa com A e a outra também começa com A, eu faço o quê? Eu olho a segunda letra. Então, qual é a segunda letra aqui? B, e aqui é o quê? Re. Então, quem vem antes, B ou Re? Vem quem? B. Por isso que abelha está antes de aranha. Aí depois vem camelo. Por que camelo? Ó, na ordem alfabética. A, B, tem algum animal com B? Não. E vem para quem? C. Depois tem quem? D. Tem um animal aqui com D? Não. Tem o D. Aí vem quem? E. Ó, o E aqui. Fê, tem algum animal com Fê? Tem, F aqui de faca. Gê, tem algum com Gê? Aqui, galo. H, tem? Não. I, não. J, não. K, não. Aí eu tenho quem? L, de lobo. Então, a minha lista de animais está em ordem alfabética. A minha lista de frutas também está em ordem alfabética, ó. Abacate, abacaxi. Pró, peraí, abacate, abacaxi, tem quase todas as letras iguais. A, né? B, A, C, A. Pronto. Aí, acabaram as letras iguais? Pronto, eu vou olhar a primeira letra diferente. Que é quem aqui? T, e aqui é quem? X. Quem vem antes, T ou X? T. Por isso, abacate vem antes de abacaxi. Banana, né? A, B. Depois quem? C. Cereja, C. Tem alguma fruta com a letra D? Não. Com a letra E? Não. Aí tem com a letra F, que é figo, né? Uma fruta que não é com. Não tem o um sabor muito bom, não. Depois tem a letra quem? A letra G. Tem fruta com a letra H? Não. Com a letra I? Não. Com a letra J? Tem. Olha aqui. Jabuticaba. Nossa lista de compras, olha. A lista de compras, ela está em ordem alfabética? Não está em ordem alfabética. Que tal pegarem um caderno aí agora e arrumarem essa lista aqui, né? E colocarem ela em ordem alfabética. E aí a prova vai dar um tempinho para vocês, ou senão a gente vai até o final da aula. E depois é só voltar nessa parte aqui do vídeo e fazerem isso aí. Arroz, bife,
pão, risoto, bolo, feijoada e pastel, né? Então, essas palavras aí, elas não estão em ordem alfabética. Começa, mas não está depois. Arrumem para a pró, tá? E mostrem aí para o professor de vocês, certo? Os nomes são escritos um embaixo do outro e podem estar organizados em ordem alfabética, em ordem de importância ou em ordem de preferência. Lembra que a prof falou da lista de compras? E aí temos uma lista de compras que também não está em ordem alfabética. Está provavelmente em ordem de importância. Aí tem feijão, arroz, café, macarrão, carne, pão de forma, queijo, leite e refrigerante. A prof costuma fazer várias listas de compras, né? As compras do mercado. Só que ela não coloca em ordem de importância, não coloca em ordem alfabética. A minha organização é diferente. Eu vou lembrando e vou anotando, certo? Às vezes, eu lembro, por exemplo, de comprar água sanitária, né? Pronto, água sanitária. Aí eu automaticamente lembro. Tem um sabão? Ah, não tenho, tenho que comprar também. Aí acabo arrumando próximo uma coisa da outra, porque quando eu entrar no mercado, para não ficar indo e vindo, fica o quê? Mais fácil, porque eu vou encontrar as mesmas coisas na o quê? Aquelas coisas na mesma seção, tá? Uma lista geralmente tem um título, e podemos escrever uma lista numa folha de papel, no computador e até no celular. Então, em alguns aparelhos celulares, como por exemplo o Samsung, tem um aplicativo chamado Note. Você digita lá na busca e você pode escrever uma lista no seu bloco de notas. Ah, pró, não tem o celular. Faz numa folhinha de papel. Usa uma folha de rascunho que aí já ajuda, inclusive, o meio ambiente, tá, gente? E aí a gente tem aqui, né, um aplicativo que é para você fazer o quê? Listas. Pode ser numa agenda, num papel de rascunho, num panfleto que você recebeu na rua e para você não jogar no lixo, você pode reutilizar. Vamos a um videozinho aqui falando sobre esse gênero textual. A Pro exemplificou aqui várias coisas, né? Ele vai dar uma visão ampla aí para vocês do que é esse gênero textual e vamos voltar com o restante das explicações. Lista. Uma lista é um texto que usamos para organizar atividades do nosso dia a dia. Em uma lista, escrevemos nomes de pessoas, objetos, lugares, animais, materiais escolares, etc. Em uma lista, os nomes das pessoas ou dos objetos são escritos um embaixo do outro e podem estar organizados em ordem alfabética, em ordem de importância e até ordem de preferência. Uma lista geralmente tem um título. Podemos escrever listas em folhas de papel, no computador e até no celular. Vamos ler alguns exemplos de lista. Vamos conhecer a lista com os nomes dos alunos da professora Kátia. Segundo ano B: Aline Silva, Bernardo Lopes, Carolina Sá, Davi Souza, Enzo Gomes, Felipe Lima e Gabriela Rocha. Observe que a lista de alunos da professora Kátia tem um título, os nomes dos alunos estão escritos um embaixo do outro. E para fazer chamada, provavelmente a professora use essa lista. Então, ela deve usar essa lista pelo menos uma vez por dia, de segunda a sexta-feira. Agora, uma pergunta para você: os nomes dos alunos estão escritos em ordem alfabética ou em ordem de preferência? Se você disse ordem alfabética, você acertou. Parabéns! Vamos conhecer outro tipo de lista? Este é o Jorge. Vamos ler a lista de compras que ele levou ao supermercado: leite, ovos, cenouras e laranjas. Reparou que esta lista também tem um título e os itens da lista estão escritos um embaixo do outro? Agora uma pergunta. Os itens estão escritos em ordem alfabética? Não, os itens não estão escritos em ordem alfabética.
Provavelmente, esses itens foram escritos por ordem de importância. No topo da lista, provavelmente está o que ele precisa mais. Esta lista de compras do Jorge foi escrita em uma folha de papel. Você acha que esta lista poderia ter sido escrita em um celular? As listas de compras podem ser escritas em celulares e até enviadas para outras pessoas. Agora vamos conhecer mais um tipo de lista. Estes são a Flávia e o Marcelo. Veja a lista que eles escreveram de viagem dos sonhos. Primeiro, Fernando de Noronha. Segundo, Maceió. E terceiro, Arraial do Cabo. Repare que esta lista também tem um título. Os nomes dos lugares que eles gostariam de conhecer estão escritos um embaixo do outro, mas os lugares não foram escritos em ordem alfabética. Esta lista foi escrita em ordem de preferência. O primeiro lugar que eles querem conhecer juntos é Fernando de Noronha. Você já escreveu uma lista da viagem dos seus sonhos? Ah, na minha, com certeza não faltaria a Amazônia, o Pantanal e as Serras Gaúchas. Agora vamos brincar um pouco. Vai aparecer na sua tela uma imagem. Pense e responda. Que tipo de lista você faria com base nessa imagem? Por exemplo, com base nesta imagem, eu criaria uma lista com os meus sabores preferidos de picolé. Agora é a sua vez. Que lista você criaria com base nestas imagens? Eu criaria uma lista dos filmes que eu gostaria de assistir no feriado. E com base nesta imagem, que lista você escreveria? Eu escreveria uma lista de materiais escolares. Escreva nos comentários as listas que você criaria com base nas imagens que você viu neste vídeo. Espero que você tenha gostado do vídeo e aprendido um pouco mais sobre o gênero textual lista. Voltando aí para vocês. E aí perceberam, né, que no vídeo de vocês, no vídeo que a Pró passou para vocês, ela, na verdade, está falando tudo aquilo que a gente já viu sobre as listas, né? Inclusive a ordem de importância, a ordem alfabética, mas o mais legal é que no final ela traz lá várias sugestões de listas que vocês podem fazer. Sabor de picolé, de filmes que vocês queriam assistir no feriado, né? Das cores. Então, existem várias possibilidades de listas, né? E aí agora é só vocês saírem aí fazendo lista de tudo o que vocês conseguirem fazer, tá? Bom, fazer lista pode ser muito útil, né? A lista serve o quê? Para ser prática, né? Não perder o foco, como, por exemplo, você vai no mercado. Se você já tem uma lista, você não vai ficar, poxa, isso aqui tem em casa? Será que eu devo comprar? Será que eu não devo? Né? Você acaba não perdendo o foco. A lista serve também para você o quê? Se organizar. E, claro, né, lembrar-se de tudo. Então, a Pró faz a lista do mercado para que ela consiga lembrar de tudo que ela tem que comprar lá. Então, se eu vou à rua, eu sou a pessoa que adora listas, né? Se eu vou à rua, eu vou lá e faço a minha lista do que eu tenho que fazer na rua. Por quê? Porque às vezes você tem várias coisas para fazer e acaba esquecendo de alguma coisa. Não é isso? Se eu tenho que fazer coisas dentro de casa, eu faço listas sobre coisas que eu preciso fazer. Bom, tem gente que não vive aí sem uma listinha. Eu não vivo sem uma listinha. E amo lista mesmo no papel. Essa eu faço no celular, às vezes, a lista do mercado. Mas eu gosto mesmo daquela lista de papel, para eu ir riscando, né? Tá. Por outro lado, há pessoas que se atrapalham ainda mais com as listas, né? Que ficam mais confusas, esquecem e preferem não fazer. Tá? A Pró gosta e faz. E você? Você é a pessoa que gosta das listas ou que não gosta? E que tal perguntar aí para o seu responsável, para as pessoas que moram com você? Né, se elas gostam ou não gostam de listas, se elas usam ou não usam essas listas, tá? Bom, lista de supermercado.
Essa lista, né, não pode faltar, porque foca nos itens realmente necessários, evitando o supérfluo, ou seja, aquelas coisas que você não precisa comprar, e no final das contas, ajuda a economizar também. Então, o Flávio falou, se você faz uma lista de supermercado, né, olha essa daí, já está dividida aí, coloridinha, dividida por parte. Se você faz essa lista de supermercado, quando você entra, você já sabe o que você vai comprar. Você não vai ter coisas que você esqueceu ou coisas que você comprou sem necessidade nenhuma. Ou vai me dizer aqui, vai dizer para a Promaria que você nunca comprou alguma coisa que não precisava ou que o seu responsável não comprou alguma coisa que não precisava. Lembra lá do consumo consciente? A gente tem que comprar exatamente aquilo que a gente precisa comprar. Afinal de contas, temos pessoas aí, né, que não conseguem comprar nem o necessário, principalmente numa fase tão delicada que a gente está passando como essa da pandemia, onde várias pessoas perderam o emprego, certo? E que precisam lutar e lutar muito para ter o básico, que é ter o que comer, tá, gente? Bom, a gente pode fazer uma lista, por exemplo, né, para uma mala de viagem. Vou para casa da vovó, vou para casa da Dinda, né? Vou para casa do meu pai, vou para casa da minha mãe. E aí eu vou fazer o quê? Uma lista da mala de viagem, né? Se você sempre faz malas na correria e chega ao destino sem várias peças que não poderiam faltar, não pode deixar de fazer uma listinha. Inclusive, eu também, Anderson, faço lista quando eu vou viajar das roupas que eu preciso levar, que é para que eu não esqueça de nada, né? Bom, você... E vai tentando lembrar? Aí eu faço a lista. Não, eu arrumo antes também, mas eu faço a lista e vou lembrando, né? Ah, eu não coloquei isso na lista, eu tenho que levar. Ah, eu tenho que botar isso. Porque fazer uma lista de uma mala, por exemplo, é arrumar a mala na minha cabeça, né? Você vai gastar aí uns 20 minutinhos pensando no lugar, temperatura. E mais uma dica, consultar a previsão do tempo, que a gente pode entrar aí no Google e olhar a previsão do tempo para o lugar para onde a gente vai. E ver se você precisa de um casaco e se atentar também, né? Por exemplo, agora estamos num período do quê? Um período frio. Então, se a gente vai para algum lugar, né, nesse período aí das festas juninas, o ideal é o quê? Que se leve roupas de frio, né? E aí você vai escolher o que? As roupas adequadas para o lugar que você vai. Então, por exemplo, eu não vou para a praia e vou levar moletom. Então, eu preciso pensar para poder fazer a minha lista aí das coisas que eu vou levar na minha mala de viagem. Lista para programar a semana, né? Colocar no papel os seus compromissos da semana. Ou seja, de segunda a sexta tem o quê? Aula com o Pro Maria e Anderson. No sábado também tem aula o quê? Com o seu professor. De segunda a sexta vocês também têm aula com o professor de vocês. E o que mais que vocês precisam fazer? Responder às atividades, né? Ajudar em casa quando possível e necessário. Então vocês podem fazer o quê? Uma lista da rotina. Na sala de vocês... Tinha uma rotina escolar na minha sala, né? Os meus alunos tinham uma rotina escolar que era uma listinha. Tinha a listinha das aulas e a listinha da rotina. Realmente, eu amo listas. Percebi fazendo essa aula. Lista de tarefas da casa. Eu faço também, gente. Eu faço essa lista, Anderson, acredite. Você pode fazê-la, né? Dividindo todas as tarefas pelos dias da semana. Assim... Sua casa ficará sempre limpa e organizada. Então, eu divido, olha, tal dia eu vou fazer isso, tal dia eu vou fazer aquilo, né? E aí, separa, inclusive, fica preso na geladeira, né? E aí, você vai ter uma casa sempre limpa e organizada. Se você ainda não tem o hábito de fazer listas, por que não experimenta, né? Elas podem te ajudar muito no seu dia a dia. Você tem hábito disso de fazer lista? Eu também organizo, mas eu percebi que eu faço muito... Ah, o dia do pagamento é o dia que a gente faz lista, né? A lista dos débitos para pagar. E aí é igual, é aquele negócio, né? O dinheiro entrando, dinheiro saindo. É, para poder pagar. Realmente, a gente faz listas o tempo inteiro. Vamos fazer uma lista das profissões que você conhece, né? Ainda não sabe o que é uma profissão? Estamos aqui, né, para poder ensinar e ajudar vocês com esse conhecimento. E logo depois fazermos essa lista, né? Profissão, Anderson, é um trabalho ou atividade especializada dentro do quê? Da sociedade. E geralmente ela é exercida por um profissional,
tá? É uma coisa que ele sabe fazer e que provavelmente eu não vou saber. Então, ele é profissional naquilo. Não tem como eu ser profissional em tudo, né? Cada pessoa tem o quê? Tem as suas habilidades específicas, e isso são as suas profissões, né? Algumas atividades requerem estudo, né? De um dado conhecimento, né? Como as profissões de médico, advogado, engenheiro, biólogo ou arquiteto, por exemplo, né? Outras dependem o quê? De habilidades práticas, como as profissões de faxineiro ou jardineiro, por exemplo. A PRO discorda de uma coisa que tem escrito aí. As profissões, de modo geral, elas precisam de conhecimento, sim, tá? E habilidades práticas, sim. Por exemplo, um jardineiro, se ele não tem conhecimento de flor, se ele não sabe sobre as flores, sobre as gramas e sobre as árvores, ele vai ser um bom jardineiro? Não. Se ele não estuda sobre aquilo, ele não será um bom jardineiro. Ah, mas é um faxineiro. Ele precisa de conhecimento, ele precisa saber como limpar, como organizar determinadas coisas. Então, o que a PRO tem aqui para dizer para vocês? As profissões, todas elas, precisam de conhecimento, precisam de estudo, sim, tá? E precisam de dedicação e habilidade. Eu posso ser uma médica, ter estudado muito e não tenho habilidade, assim eu não vou ser uma boa médica, tá? Então, o estudo garante uma parte e a habilidade garante outra. Então, o ideal, Anderson, é que o quê? Ah, eu tenho habilidade, eu não quero estudar. Não, precisa estudar sim. Porque não basta ser um jardineiro, você tem que ser o melhor jardineiro. Não basta ser um arquiteto, você precisa ser o melhor arquiteto. Não basta ser um policial, tá? Não basta ser um bombeiro, não basta ser um professor. Não basta ser o intérprete, você tem que ser o melhor intérprete, o melhor professor, o melhor bombeiro e o melhor policial. E isso que vai te garantir é justamente o quê? O estudar, tá? Anderson estudou muito para fazer o que ele faz, a Pro Maria estudou muito para fazer o que ela faz, Pro Vânia, que está aqui no estúdio, também estudou muito para fazer o que ela faz, tá? E o estudar, é o estudar na escola, porque isso vai te garantir uma boa profissão e você ser o melhor profissional que você possa ser, tá? No sentido mais amplo da palavra, mais vasto, né? O conceito de profissão tem a ver com ocupação profissional. Ou seja, uma atividade produtiva, profissional, que o indivíduo desempenha perante a sociedade onde ele está inserido. Então, qual a minha profissão? Professora. A de Anderson, intérprete, né? A de Provânia, professor. A da minha mãe, ela é o quê? Feirante, né? E assim sucessivamente. Então, as pessoas, elas têm profissões, que são o quê? Que elas, ó, onde elas desempenham o quê? O seu trabalho, tá? Bom, agora, né, que você já sabe o que é uma profissão, ficou fácil fazer a lista com o nome delas, não ficou? Ficou muito fácil. E vamos lá? Vamos, né? Lista das profissões, né? Vamos lá? Professor, intérprete, cozinheiro, carpinteiro, policial, engenheiro, médico, motorista, pedreiro, gari, eletricista, encanador, enfermeiro, ator, músico, agricultor, feirante. Olha quantas profissões, né, que a Pro trouxe aqui para vocês. Mas será que só existem essas profissões e que não existem outras? Obviamente que existem outras sim, tá? Mas a Pro trouxe aí as que ela foi lembrando, né, as que fazem parte do cotidiano dela, do de vocês. Bom, agrupe as profissões, né, de acordo com a frequência que você, né, as observa no dia a dia. Então, você pode fazer o quê? As que você vê muito, as que você vê pouco, e fazer listas com elas. Na hora de fazer essas listas, tem um determinado cuidado. Façam elas em ordem alfabética, que a Pro, inclusive, falou aqui com vocês. No vídeo fala sobre ordem alfabética, não foi isso? No videozinho que apareceu aqui na nossa aula. Usem a ordem alfabética, né?
Bom, você pode construir essas, né, e outras listas aí no seu caderno. Não esqueça de compartilhar o que você construiu com o seu professor e os seus colegas, inclusive para que o seu professor, né, ele verifique se a escrita está correta, se a classificação, se a arrumação em ordem alfabética está correta. Então é importante que você compartilhe isso aí com o seu professor e compartilhe com seus colegas também para eles verem, na verdade, que tipos de lista vocês fizeram, né? E aí tirem aquela foto bacana e mandem aí para os seus colegas, se possível. Tá? E o nosso recadinho do dia é o quê? Lavar uma mão, lavar outra, lavem as mãos, usem álcool em gel, né? Usem a máscara, se protejam, fiquem bem guardadinhos, se possível for, usem aí, pratiquem aí o isolamento social, né? O distanciamento social também. Um grande beijo de Pró Maria e Anderson aí, ó, no coração de vocês e até a nossa próxima aula.